Olá pessoal, hoje nós vamos preparar um delicioso bombom gigante de morango. Super fácil de fazer. Desde já convido vocês a se inscreverem no canal. Olha que maravilha de bombom gigante de morango. Vamos aos nossos ingredientes. Nós vamos utilizar morangos. Olha que maravilha de morango. 2 barrinhas de chocolate ao leite que compre em mercado. Vamos precisar de uma forma de silicone. 1 caixinha de leite condensado e 3 caixinhas de creme de leite. E vamos precisar de 1 pacotinho de suco de morango. Em uma vasilha, eu coloquei todo o chocolate e derreti por 30 segundos no micro-ondas. Depois que eu derreti esse chocolate, coloquei no fundo da forma e coloquei para gelar. Depois eu retirei da geladeira. Em um liquidificador, eu estou colocando 1 caixinha de leite condensado. Vou acrescentar as 3 caixinhas de creme de leite. Super fácil de preparar. Uma sobremesa deliciosa. Uma ótima dica para o Dia dos Pais. Em poucos minutos, vocês vão preparar essa deliciosa receita. Quem é que não gosta de chocolate com morango? Então, fica uma delícia. Estou colocando a segunda caixinha e agora vou colocar a terceira caixinha de creme de leite. Vou bater no liquidificador por alguns minutinhos. Vou acrescentar o nosso suco de morango juntamente com os demais ingredientes. E vamos bater até ficar todos os ingredientes bem envolvidos, né? Bem batidos e bem cremoso, para depois colocarmos na nossa forma que está já com o chocolate. Lembrando para vocês que tem que deixar essa forma com chocolate para poder o chocolate pegar consistência. Aqui já está a forma com chocolate, tirei da geladeira e vou acrescentar agora o mousse de morango. Querendo colocar pedacinhos de morango aí dentro desse mousse, também pode, pessoal. Agora eu vou colocar o chocolate por cima desse mousse. E depois vou levar para a geladeira para gelar e para depois saborear. Muita delicadeza, pessoal, dessa hora, porque essa sobremesa fica deliciosa. Olha, já coloquei o chocolate por cima. Levei para gelar. E agora, pessoal, já tirei da geladeira e vou desenformar em um prato. Desenformei o nosso bombom gigante. Olha que lindeza. Só em olhar já dá vontade de saborear. Não esqueça, pessoal, de se inscrever no canal Maria Luísa. Olá, pessoal. Decorei com alguns morangos, porque a apresentação é tudo. E vou também, pessoal, partir um pedaço para poder vocês observarem a gostosura que ficou o nosso bombom gigante. Com muita delicadeza, vamos partir. E
e depois saborear. Olha que lindeza, pessoal! Que delícia! E essa foi a receitinha de hoje.